Isso aí, rapaz, vamos dar uma voltinha aí. Primeiro dia de sol depois de muitos de chuva. Vamos ver qual é. Ih, rapaz, tá cedo mesmo, nem o Ilva abriu. Caralho. Deixa eu quebrar aqui pela direita. O que estão falando aí na Costa Azul? Valeu, Mandíbula, muito obrigado aí pela tua presença, principalmente parabéns aí pela Exame de próstata, é importante sim. Precisamos do nosso estado do Rio de Janeiro. Eu ainda não tô na idade não, mas eu já tô me preparando psicologicamente aí. Vai ser foda. Conseguiu contribuir aí Pô. com essa matéria aí, porque Costa Azul. Tudo bem, é saúde e tal, mas caraca, pra nós homens tem sim uma parada assim, o cara enfiar um dedo na gente, que isso, que absurdo. Mas é importante, a saúde. Reportagens edição de Renata Guiar e Maria Mariana, apresentação musical do Toninho Lopes, no Crochinho Mark Mix, apresentação Tom Oliveira, sempre um prazer, outras informações no Costas News, também no costasfm.com.br. Caramba, que dia é esse, hein? Caramba, ó, eu admiro muito essa rapaziada que consegue dar essa corrida, essa caminhada no sol, sob o sol. Fala sério, eu venho sempre à noite e já pô, passo mal com calor. Tem uma rapaziada aí que eu vejo por meio-dia só a pino, a galera tá correndo. Casa mais linda do Colégio Naval. De 21 de novembro a 1º de dezembro, seja solidário. 16 a 69 anos, levar documentos de identidade com fotos, estado bem de saúde e pesar mais de 50 quilos. Menor de 18 anos só pode doar, apoiados no responsável. Econômica em Costa Verde, funcionando segunda a sexta-feira, das 8 ao meio-dia e de 1h30 até as 4h30 da tarde, no Hospital da Jataí. Mais informações pelo telefone 3369 6133.
rapaziada aí recebendo as instruções aí. Isso aqui é bacana, tem meu respeito. Fala sério, né, gente? Que manhã, olha isso. Da segurança, da saúde e da educação de todos. Não. Deixa o ônibus passar, porque ele tem horário, tem compromisso, eu não. Meu primo Fiote, muito doido. Porra, pior que quebra mola. Não é só porque eu não gosto de música estilo só cacarecos, é porque vai tocar música e se eu postar esse vídeo no YouTube vai me bloquear. Deixa eu desligar aqui.
pessoal ainda fica surpreso quando alguém para na faixa de pedestres. Ainda não colou. Vai colar. Que isso? Salve, Henrique. Beleza?